32 minutos. O assunto é com Murilo Rocha. Ei, Murilo, bom dia. Bom dia, Lucas, bom dia, Luciana. Bom dia. Bom dia, ouvinte da Band News. Vou pegar esse gancho aí que você terminou falando, né? Do gesto do Paulinho ontem, super importante ao final do jogo. É o Paulinho que, por um acaso, acabou sendo destaque da partida na vitória do Atlético ontem por 2-1 contra o Atlético Paranaense pela Libertadores, mas ele acabou roubando a cena, vamos dizer assim. Ele acabou sendo um grande destaque mesmo na entrevista pós-jogo, onde ele falou abertamente desse racismo, que ele, qual ele classificou como ridículo, na Espanha, no Brasil, e ainda fazendo referência também, mesmo que indiretamente, ao racismo religioso. Achei interessante, para quem não sabe, Paulinho, ele é adepto da religião do candomblé. Geralmente, quando ele faz um gol, ele faz o arco e flecha, né? Representando ali o Oxóssi, é um símbolo, um deus da caça, né? Tanto o candomblé quanto a umbanda, religiões de raízes africanas, né? E o Paulinho sempre faz esse gesto. Ele já foi vítima de, já falou por mais de uma vez, mas ele faz questão de sempre se mostrar, se expor, né? Não esconde isso. Então ele falou também desse racismo religioso e desse racismo, logicamente, de cor, né? De gênero e tudo mais. E foi muito interessante essa entrevista dele durante o jogo, quando ele comemorou o segundo gol de punho cerrado, como já destacou aqui o Lucas, em referência ao Reinaldo, que fazia essa comemoração em reverência ao movimento Panteras Negras, né? Nas Olimpíadas do México em 68, dos atletas norte-americanos, que tinha todo aquele movimento negro nos Estados Unidos. Quando ganharam as medalhas em 68, subiram ao palco lá para receber as medalhas, né, ao pódio, na verdade, com o braço direito estendido, punho cerrado e a cabeça baixa, né? Os atletas, atletismo, se não me engano, nas Olimpíadas de 68 no México. Então esse gesto, ele é mundialmente, né, ao longo do tempo, relacionado a essa luta racial, né, essa luta antirracismo. E incrivelmente você vê, nós estamos falando de um episódio lá de 68, nós estamos em 2023, indo o Paulinho mantendo esse gesto por causa de atos de racismo, dessa vez solidariedade ao Vinícius Júnior, né? Caso na Espanha, que ele, eu gostei desse termo que ele usou, né? Com esse racismo ridículo que a gente tem no Brasil, tem na Espanha, de forma mais que me preocupa, que aqui no Brasil é o racismo, como eu disse, que a gente chama estrutural, mas não há movimentos desse tipo nos estádios, né? Não há. Há atos isolados, não um estádio ou parte, né, significativa de um estádio atacando um atleta por uma questão racial, né? Mas há em outros países aqui da América Latina, a gente não precisa ir longe, né? A Argentina ontem mesmo registrou um caso também contra o jogador colombiano, num jogo válido, se não me engano, pela Sul-Americana. Jogou ontem à noite, foi registrado também um caso de racismo, e não é novidade, né? Há vários incidentes de racismo envolvendo argentinos quando vêm ao Brasil, ou em jogos de brasileiros na Argentina. Então, infelizmente, ainda temos esse passado, está presente nas nossas vidas e temos que erradicar. Por isso, é fundamental aquela entrevista do Paulinho e o posicionamento de outros atletas e outras personalidades também de fora do futebol, né? Tardias, mas importantes para a gente tentar, de alguma forma, reverter esse quadro. Mas a gente sabe que essa reversão só passa, essa mudança de cultura só passa por punição, infelizmente, né? Não adianta só a gente ficar no discurso também, se não houver punição, e punições duras, crimes, né? Com esse crime, racismo. Aí eu falo em detenções, multas, né? No caso de futebol, suspensão de times, proibição de fechamento de estádios. Passa por aí a educação, né? Dessa questão racial. Ainda falando, aproveitando, já que a gente começou a falar dessa questão racial que envolveu o jogo de ontem do Atlético, vou aproveitar aqui para falar também, voltar à velha polêmica aqui, Minas Arena, Mineirão, gramado do Mineirão. Também na entrevista do Paulinho, abre aspas, ele chamou o gramado Mineirão, estou abrindo aspas aqui para ele, de merda. Foi a expressão que ele usou para se referir ao gramado Mineirão. Ele pediu desculpas, mas usou essa expressão para se referir ao gramado do Mineirão ontem durante a entrevista. E quem viu a partida, gente, é assustador mesmo o gramado Mineirão. Tinha algumas faixas de
de grama, assim, que eram quase de terra e areia, né? Uns retângulos compridos, assim, no campo, onde, logicamente, ali estava um tablado, né? Alguma peça ali para o show que ocorreu no domingo passado. Foi retirado das pretas, eles tentaram fazer um replantio de grama, que não funcionou. Jogadores escorregando a todo momento e areia levantando também a todo momento. O que, que acontece? Quando tem esses shows, né? A grama ali acaba e eles pintam a grama e jogam a areia ali. Então dá a impressão que a grama tá boa, mas na verdade é que tá pintada a areia ali com o restinho de grama. E durante a partida, logicamente, essa areia levanta toda. É, o Hulk caiu umas 2-3 vezes, pisou até na bola, em alguns desses desníveis aí do gramado. Então, assim, é vergonhosa a situação do gramado Mineirão. Esse problema aí da Minas Arena voltou à tona com essa briga do Cruzeiro para tentar voltar a jogar no Mineirão. O Cruzeiro exigia outras questões contratuais e outras vantagens. E no meio disso tudo surgiu a questão do gramado Mineirão, dessa quantidade de shows que há no Mineirão. A Minas Arena se justifica que o futebol não tem calendário fixo, então ela tem que faturar e ela programa uma série de shows ao longo do ano. Mas tem que se pensar também no futebol, que é a grande receita da Minas Arena, né? 80% da receita vem do futebol. E é o propósito, né? A atividade fim, vamos dizer, do Mineirão, a finalidade do Mineirão foi construído para isso. E realmente é vergonhoso. Com certeza o Atlético vai ser multado novamente, como já foi em um jogo da Libertadores. Vai ser multado provavelmente por causa desse jogo de ontem, em razão do gramado Mineirão. É certo que vai ser multado, como já foi em outra partida, por questões do Mineirão. Nesse vai ser, porque estava vergonhoso o gramado Mineirão. Um pasto, para quem acompanhou a partida de ontem. Esses blocos de grama soltando, terra soltando, aqueles retângulos marcados ali com pouca grama e com certo desnível, muito ruim mesmo contra a prática do futebol. Então, a Minas Arena, né, para justificar essa concessão que ela tem e que ela ganhou legalmente, que, né, o problema ali é o contrato, mas está tudo certo, não há nenhuma ilegalidade a priori ali, mas ela tem que cuidar melhor dessa concessão. Se não, acho que vale a pena voltar aos questionamentos dela, né? Ficou com esse negócio, abre, não abre uma CPI aí na Assembleia para poder investigar, mas uma coisa é certa, ela não está cuidando bem do patrimônio aí, né, do gramado do Mineirão, e ontem isso ficou claro, né? Um pasto que foi realizado essa partida entre Atlético e Atlético Paranaense, porque havia um show marca, né, que foi realizado no domingo e o jogo ocorreu na terça. E já vinha lembrando de uma troca de gramado, né? Porque o gramado já vinha ruim, fizeram uma troca às pressas, dizem que é comum essa época do ano, questão da grama, faz uma troca da grama, mas não está dando certo, né? Algumas partidas já foram até canceladas, outras remarcadas, em razão aí desse péssimo estado do gramado do Mineirão. Fica então esse registro, Lucas, Luciana. O Paulo lá no chat do YouTube falando, uma vergonha, falando aí sobre o Mineirão, de fato, né? Principal palco do futebol mineiro com aquele gramado de interior, não dá, né? Com todo respeito ao interior, né? Pensando nessa realidade mesmo que a gente vê em estádio do interior, não dá, né? Pra gente pensar isso aqui pro nosso Mineirão. Obrigado, Paulo. 10 em ponto, Crispa.